Fala galera aqui, quem fala é Vagabos Manos com mais um vídeo aqui para vocês de Fortnite. E rapaziada, no vídeo de hoje eu vou comentar alguns assuntos e novidades bem interessantes aí a respeito do Fortnite Battle Royale. E é o seguinte, para começar, eu quero falar de customização de skins. Todo mundo tá ligado que uma grande novidade dessa temporada é a skin da Maia que é da primeira categoria do passe de batalha, já que é uma skin totalmente customizável. Você pode personalizar o cabelo dela, a roupa, a calça, a tatuagem e tudo mais. E por que não colocar essa customização de skins em futuras skins, quem sabe, sendo vendidas na loja por V-Bucks? Eu acho que é uma ideia muito bacana para ficar apenas numa skin no passe de batalha, né? Então, se no futuro eles lançarem skins na loja para você customizar, ia ser um negócio muito insano. Só que eu acho que eles não iam colocar a parada dos desafios, já que a skin da Maya você só consegue, né, customizar as coisas dela completando certos desafios liberados a cada semana. E isso é um negócio que deixa um pouco enjoativo, um pouco chato, até então, se as skins customizáveis fossem lançadas na loja, não ia ter o um negócio dos desafios, você poderia customizar no momento que você quiser. Mas, manos, a ideia de customização de skin eu achei uma novidade muito legal mesmo dessa temporada e eu acho um desperdício a é, porque né, colocar isso somente na skin da Maya. Eu acho que sim, no futuro eles podem colocar mais skins com customização. E pensando nisso, o usuário do Reddit chamado LeBrowler acabou criando quatro skins totalmente customizáveis que eu achei. Achei simplesmente insano. Olhem só lá no canto direito a skin do atemporal de Eterno. E eu achei uma combinação muito legal. Do lado dele, né? Parece que a roupa aí da skin da Luxo, com rosto diferente, com alguns detalhes a mais também. Parece muito que é aquela concept que eu mostrei no canal recentemente para vocês. para você poder criar sua própria skin né, por 2000 V-Bucks. Colocando o rosto de um personagem. Com o corpo de outro. Mas por que não colocar customização de skins no futuro? Ou seja, você poder mudar, né? Aí a roupa do personagem, a calça, tá e ia ser um negócio simplesmente sensacional. Só que, claro, não é nada confirmar, apenas uma sugestão. E eu li os comentários desse post, o pessoal gostou demais mesmo dessa ideia. Então, deixem embaixo nos comentários se você gostaria de ver né, mais alguma exploração, vou dizer assim, da customização de skins no futuro do Fortnite. Eu acho que será uma ideia bem bacana, mas é claro, quero saber as opiniões de vocês também. E aproveitando aqui, ainda falando sobre sugestão, eu quero falar sobre essa concept criada lá no Reddit pelo EasySTDS. Acho que é assim que se fala. A sugestão dele é de dois novos estilos para a skin da Iris. Essa skin foi lançada há pouquíssimo tempo na loja, fazendo parte né, do novo pacote iniciante dessa temporada. E eu já comentei no canal que muitas pessoas da comunidade acharam que esse foi o melhor pacote iniciante já lançado até hoje no jogo, já que tem a skin da Iris, que de fato é muito bonita, mais uma mochila, picareta e 600 E-Bucks. Então a ideia dele é de colocar dois novos estilos aí da versão espectro e versão da Sombra. Todo mundo tá ligado que o tema dessa temporada é. É dessas agências, né? Espectro e Sombra. Então, por que não colocar, já que esse pacote foi lançado nessa temporada, dois novos estilos para a skin da Iris? E, mano, ficou simplesmente sensacional. Olhem só: no canto esquerdo tem o estilo Espectro, né? Que é da cor branca, né? Toda a roupa dela, com o cabelo preto e os lábios preto. E do lado direito, a versão da Sombra, né? Com traje todo preto. Que ficou muito lindo também. E os comentários, a galera tá elogiando demais essa concept. Porque simplesmente, né? Ficou linda, linda mesmo. E essa skin, muita gente gostou. Eu vi que muita gente comprou de fato aí na conta. Eu encontrei a skin da Iris direto nas partidas ultimamente, né? O pessoal gostou muito dessa skin mesmo. Então, por que não colocar dois estilos aí com o tema dessa temporada para a skin? Só que, claro, né? É nada confirmado, apenas uma concept. mesmo assim, se você gosta da skin da Iris, deixe nos comentários se você gostaria ou não de ver esses dois novos estilos para a skin sendo adicionado aí no jogo. E agora, manos, mudando um pouco de assunto, eu quero falar sobre um mistério muito interessante encontrado no mapa dessa temporada. Todo mundo sabe que o tema, né? A Além de ser da sombra, espectro, também tem o ouro, né? Já que a skin da categoria sendo passe é o Midas, que é o rei do ouro, e também tem vários objetos dourados nos novos locais colocados no mapa dessa temporada. E recentemente a comunidade descobriu uma parada muito, muito insana. Lá numa cabana de madeira no Bosque Choroso, naquela mesma cabana que eu mostrei para vocês no canal, onde tem a base do banana, tá ligado? Vocês vão encontrar exatamente ali em cima um quadro. E, manos, quando você quebra o quadro, você ganha uma moeda de ouro, como dá para ver no uma moeda muito misteriosa. De um lado tem o desenho de uma lhama, e do outro lado a letra V, como se fosse de V-Bucks. E quando você pega a moeda, ela fica mesmo dentro da sua mochila na partida. Só que ela não faz nada, não é uma arma, não é um material. Só que quando você pega a moeda e você olha a descrição, tá escrito o seguinte: recurso do mundo que é da raridade comum e é ouro, recurso básico encontrado em todo o mundo. Então, mano, será que essa é uma dica que no futuro vai ser colocado um novo recurso, um novo material, que é ouro? Tipo assim, eu comentei no canal, né, antes dessa temporada ser lançada, uma teoria de que o ouro ia ser lançado como novo material, mas acabou não acontecendo ainda. Mas quem sabe por conta dessa moeda ser encontrada no mapa, é uma dica da Epic Games que no futuro o ouro pode ser lançado como novo tipo de recurso? Claro, né, que não é nada confirmado, pode ser apenas um bug, alguma coisa do tipo, mas é uma parada muito misteriosa que eu quero mostrar para vocês, eu achei muito interessante. Você mesmo né, pode fazer o teste, vai lá nessa cabana e quebra o quadro. Você vai ver que você vai ganhar uma moeda de ouro, que ela não faz basicamente nada, mas quem sabe é um easter egg bem interessante. Enfim, deixe nos comentários se você tem alguma teoria a respeito dessa moeda de ouro encontrada aí recentemente no mapa. E já que eu toquei agora no assunto de recurso e tudo mais, uma coisa muito interessante, uma estratégia bem bacana que você pode fazer na partida é utilizando a nova granada de distração. Essa granada foi lançada nessa temporada e caso você nunca usou o item quando você joga no chão. Ela faz um clone da sua skin, tá ligado? Para distrair obviamente o oponente. Só que o clone, ele acaba sendo, digamos que um robozinho, ele pode farmar material, tá ligado? E tipo assim, ele acaba, né, sumindo depois de 15 segundos aproximadamente, mas tem uma estratégia muito interessante que você pode usar esses clones para conseguir bastante material em pouco tempo. Olhem só esse vídeo publicado lá no Reddit pelo usuário chamado NollerBTW que ele mostra como faz essa tática aí. Olhem só. Como deu pra ver, manos, pra fazer isso é muito simples. É só você fazer uma caixa, né, aí de madeira, de pedra, de metal, tanto faz, fazer uma box, e você jogar essa granada aí três vezes, né, fazer três clones seus, e depois de 15 segundos, os clones vão dropar 150 de material cada. Então você vai ter mais 150 de madeira, de pedra e metal, totalizando 450 de material em 15 segundos, o que é uma estratégia muito interessante mesmo para você aplicar na partida. Então, caso você esteja né, com pouco material, mas você tem essa granada de distração, você pode usar ela, né, para conseguir bastante material, como eu deu para ver no vídeo, uma parada bem interessante, na né, estratégia bacana que eu queria mostrar para vocês aqui no canal. E, rapaziada, ultimamente muitas pessoas que jogam o modo Equipe Tumulto, assim como eu, estão percebendo que as setinhas que indicam os aliados não estão funcionando corretamente. Tipo assim, o Equipe Tumulto, né, todo mundo sabe, tem 20 jogadores para cada equipe, e quando você encontra um amigo seu, você nunca olha quase o mini mapa, Você olha se tem a setinha em cima da cabeça dele ou não, tá ligado? Só que desde o lançamento Dessa temporada, essas setas não estão funcionando corretamente, às vezes elas não marcam se a pessoa é seu inimigo ou seu aliado. Mas olhem só o que a Epic Games comentou sobre isso lá no Twitter oficial do Fortnite: espiões são furtivos, mas não tem motivo para eles se disfarçarem dos seus inimigos. O problema da seta de localização de amigos no modo Keep tumulto desaparecendo, falhando, será resolvido na próxima atualização, então se você joga bastante esse modo você notou esse problema diversas vezes na partida, na próxima update esse erro vai ser. Corrigido, ok? E por fim, gurizada, o último assunto que eu separei aqui é sobre um vídeo postado lá no Reddit pelo Haslam, acho que é assim que se fala. Todo mundo tá ligado que nos cinco novos locais adicionados no mapa dessa temporada você encontra cofres, e dentro dos cofres que você só acessa com cartões, matando os capangas, ou seja, bem difícil de você entrar no cofre, você encontra muito loot, drop aéreo, vários baús, caixa de munição, aqueles baús novos também, ou seja, com certeza quando você entra no cofre você sai muito luteado lá de dentro, né? Mas nesse vídeo ele mostra que ele teve muito azar lá no cofre da plataforma. Olhem só esse vídeo aí. Como deu pra ver, apesar dele ter aberto vários itens de loot, ele não pegou basicamente nada, só teve loot ruim, tá ligado? Então, se você for abrir um cofre, eu desejo a você muita sorte, que você não tenha tanto azar como teve esse cara, de fato. Foi muito lazarento mesmo, né? Enfim, um vídeo engraçado que eu queria mostrar pra vocês também. Então, se você já teve muito azar também abrindo um cofre, deixe nos comentários, quero saber as histórias de vocês aí. Mas então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado aqui do vídeo. Deixe nos comentários a sua opinião sobre os assuntos que eu falei aqui, qual a sua teoria respeito da moeda dourada encontrada lá numa cabana no bosque choroso quebrando um quadro, é uma parada muito interessante. Será que é de fato um mistério colocado de propósito pela Epic Games, indicando alguma coisa no futuro do jogo, como por exemplo, aí um novo material chamado ouro? Ou vocês acham que é apenas um bug, né? Um erro deles que você consegue ouro, né? Quebrando o um quadro, enfim, quero saber aí as teorias de vocês. E se você gostou do vídeo, manos, deixa o like porque não custa nada e me ajuda muito. E também mande para os seus amigos que adoram saber das notícias e novidades que adorou o pacote da Iris, né? Que foi lançado recentemente na loja. para ele deixar nos comentários se ele gostou da ideia de dois novos estilos, estilo espectro e sombra. E também se ele gostou muito da customização de skins, como a skin da Maia Se ele acha que será bacana no futuro, mais skins sendo lançadas com essas customizações. Então é isso, manos. Aquele abraço. Se vemos no próximo vídeo. Valeu, falou. Se eu fui.